Galera. Aqui, ó. Vou lá. Aqui, ó. Pra quem não sabe, galera, aqui, ó, eu trolei minha amiga, né? Falando que tá passando mal, não sei o que era, né? Aí tá, aquela assim, então, oi, tudo bem, tudo, e com você? Eu falei mal, por quê? Tô passando mal. Ficou, carinha, por quê? O que foi? Não sei, como não? Não sei, muda agora. Pera aí, calma, já volto, tá? Pronto. Acho que desmar. Ai, o que foi? Agora que vai, tô gravando. Aqui, ó. Pronto, galera, esse foi o vídeo. E espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, compartilhe. E pra poder curtir o vídeo, se inscreva no canal, galera. E tchau. Tchau. Aqui, ó. Aqui, ó. Pronto. Falei aqui pra vocês que era, então. Trollagem do Scorpion. Tchau, galera. Eu fiz mais um vídeo. Desafios, viu? Quem não viu, vê. Tchau.